Oi, pessoal. Acabamos de aprovar agora, aqui na CCJ da Câmara, o relatório da PEC da Previdência. Agora segue para a comissão especial. Eu tenho acompanhado de perto e conversando com vários segmentos. Ontem mesmo, lá no Estado, conversei com a Polícia Federal, com o Ministério Público. Hoje recebi a Simpol no meu gabinete para entender cada demanda de cada segmento para aprovarmos uma reforma justa. O Brasil é muito grande e nós temos a obrigação de conversar com cada um. E eu tenho certeza que a Câmara dos Deputados fará o seu papel. Agora vai para a comissão especial e depois para o plenário, onde será a votação final.